Capítulo 20. No primeiro dia da semana, Maria Madalena foi ao sepulcro de madrugada, sendo ainda escuro, e viu que a pedra estava revolvida. Então, correu e foi ter com Simão Pedro e com outro discípulo a quem Jesus amava e disse-lhes: Tiraram do sepulcro o Senhor, e não sabemos onde o puseram. Saiu, pois, Pedro e o outro discípulo e foram ao sepulcro. Ambos corriam juntos, mas o outro discípulo correu mais depressa do que Pedro e chegou primeiro ao sepulcro. E abaixando-se, viu os lençóis de linho. Todavia não entrou. Então, Simão Pedro, seguindo-o, chegou e entrou no sepulcro. Ele também viu os lençóis e o lenço que estivera sobre a cabeça de Jesus, e que não estava com os lençóis, mas deixado num lugar à parte. Então, entrou também o outro discípulo, que chegara primeiro ao sepulcro, viu e creu, pois ainda não tinham compreendido a Escritura, que era necessário ressuscitar ele de entre os mortos. E voltaram os discípulos outra vez para casa. Maria Madalena significa amor redimido. O publicano e a meretriz são frequentemente os primeiros a verem a verdade. A meretriz atingiu as profundezas da degradação e está livre de todo falso orgulho, de qualquer egoísmo, consciente da sua própria insuficiência. Quando sente fome e sede da verdade, recebe-a, porque criou um vazio em sua mente que acolhe os passos suaves do hóspede invisível. Ela é levada então pelas ordens sagradas. Confia no infinito para levá-la, guiá-la, orientá-la, sem determinar ou escolher o caminho. Sabe que o caminho de Deus é sempre bom. O amor infinito e a graça de Deus, mais o movimento da lei, tiraram-na da aflição e levam luz e paz a seu coração. A pedra tirada do sepulcro representa a nova atitude da mente, uma consciência do poder espiritual que afasta a pedra das falsas crenças. O significado real da ressurreição de Cristo é levantar saúde, paz, alegria e felicidade de suas próprias profundezas. A crença do homem é o sepulcro, em que estão confinadas sua saúde, paz e sabedoria. As opiniões e ideias falsas do homem são as vestimentas psicológicas que ele usa. A nova interpretação da vida, uma nova atitude mental, é o anjo que remove a pedra. O despertar do homem para o poder de Deus rompe os grilhões do seu credo e temores, e ele se ergue das crenças mortais para a verdade que o liberta. Ele caminha sem as muletas. Essa é a ressurreição de Cristo ou saúde. A ressurreição do morto está ocorrendo a cada hora, de cada dia, em muitas partes do mundo. Os discípulos neste capítulo significam nossas faculdades da mente, nossas atitudes mentais. Jesus, visto pelos discípulos, significa Jesus, seu desejo, se elevando. Nosso conceito se eleva do subjetivo para a mente consciente. No versículo 7, o lenço que estivera sobre a cabeça de Jesus significa a revelação do novo estado. Se seu rosto está coberto, não o reconheço. Quando o homem se despe psicologicamente, encontra Deus. A sua realidade é mente, espírito. Você é a casa de Deus, e tudo por que rezar já está no reino da realidade interior. Remova o lenço, isto é, exclua tudo o que nega seu bem e regozije-se na realidade de seu desejo em sua consciência, fazendo assim com que se concretize. Descarte o velho e ponha o novo. Maria, entretanto, permanecia junto à entrada do túmulo, chorando. Enquanto chorava, abaixou-se e olhou para dentro do túmulo, e viu dois anjos vestidos de branco, sentados onde o corpo de Jesus fora posto.
um à cabeceira e outro aos pés. Os dois anjos sentados no túmulo representam um presente estado de paz e um novo desejo. Quando nossa prece é atendida, estamos satisfeitos no momento, mas imediatamente surge outro desejo para nos elevarmos ainda mais. Ao cair da tarde daquele dia, o primeiro da semana, trancadas as portas da casa onde estavam os discípulos com medo dos judeus, veio Jesus, pôs-se no meio e disse-lhes: "Paz seja convosco." Jesus aparecendo aos discípulos e falando-lhes significa que disciplinamos ou falamos a nossas faculdades da mente, ou conceito, e nos firmamos na verdade, Jesus, representando a solução e a prece atendida. Está agora manifesto e as faculdades da mente estão conscientes do fato. Quando a solução vem, nos sussurra: "Paz seja convosco." E dizendo isto, lhes mostrou as mãos e o lado. Alegraram-se, portanto, os discípulos ao verem o Senhor. Isso significa que todas as nossas faculdades se regozijam com a prece atendida. Transbordamos de alegre entusiasmo. Seu anseio e fome estão agora satisfeitos, pelo menos temporariamente. O novo estado da mente sempre estabelece seu equivalente objetivo. E, havendo dito isto, soprou sobre eles e disse-lhes: "Recebei o Espírito Santo." O sopro simboliza a vida. Recebemos o Espírito Santo, Espírito pleno, quando estamos integrados e não mais divididos na mente. Agora nosso espírito, sentimento, está integrado com o desejo. Somos novamente plenos, unidos em paz. O homem com um desejo é duplo. O homem unido com seu desejo ou ideal recebeu o Espírito Santo ou sentimento de integração com seu objetivo na vida. Ele alcança o estado de plenitude ou unidade soprando o sopro da vida em sua ideia e vive, se move e tem seu ser nessa atmosfera mental. Ora, Tomé, um dos 12, chamado Dídimo, não estava com eles quando veio Jesus. Disseram-lhe, então, os outros discípulos: "Vimos o Senhor." Mas ele respondeu: "Se eu não vir nas suas mãos o sinal dos cravos, e ali não puser o meu dedo, e não puser a minha mão no seu lado, de modo algum acreditarei." Tomé era o que duvidava. A faculdade em você, que quando disciplinada, desafia cada rumor que contesta as verdades de Deus. Ele põe a mão no lado, significa que toca a realidade e só aceita a solução divina. É por isso que se diz que ele, entre todos os discípulos, foi o único que pôs o dedo no sinal dos cravos e tocou Jesus ou a solução.